muito sério pra você, só que eu tenho que ver essa casa dela. Desculpa por esse exemplo, é que ele acabou de voltar pro trabalho. Ele fundou 1000 sei lá o que. Só tinha 4 sei lá o que. Eu tô achando que vai ser difícil. Ah, eu não te mandei filmar. Calma. Eu sei disso. Não é meu Sims que eu quero isso. Obrigada. É, que o meu Sims não pode ficar dentro da casa. Eu tô pensando, velho. Por que Sims... Sai daí. Ai, meu Deus. Desculpa, galera, pra esperar, tá? Porque essa trampa está me irritando. Tem que pegar... Ah, eu sei disso. Mas não é meu Sims, cara. Vamos vender essa planta. 10 reais. Tem um tapete nessa porta que eu vou vender também. Tem algumas coisas aqui. Olha, galera, se eu não tiver ela pra você, só precisa baixar, né? Vende logo. Vocês não sabem que eu já consegui estragar o negócio, sabia? Depois estraga tudo. E tô com você desde o início, só que o dinheiro eu não vou fazer mais nada, tá? O dinheiro pode deixar. Vamos deixar que a gente não quer arriscar. Eu tinha... Ela só que ela precisa. Sai daí que não vai me. Agora eu tô aqui no terreno. Vamos quebrar aqui. Não consigo porque ela tá ali. Então vem cá. Eu vou pôr ela pra dar um passeio. Vem aqui, ó. Não pode chegar até aí. Tem que ir. Ai, tá, vem pra cá. Aí tu consegue? Aleluia. Agora vamos ver essa porta. Ó, preciso que vocês comentem. Deixa ela ficar profissional. Meu Deus, quanto dinheiro. Mas galera, esse vídeo vai ser bom porque ela vai trabalhar. E eu vou tentar fazer um namoro entre ela e o carinho que eu vou mostrar pra vocês. Eu tenho uma roupinha, eu acho, que tá com a minha que eu tenho também. Tá. Cadê ela? Toma. Quero esmagar pra eu bato ela. Vou levar vocês pra conhecer o cara. Vamos ver, né? Tá, a lixeira foi derrubada porque é malvado. As coisas dela, sabe por que ele tava mais vazio? Porque eu ponho tudo dela aqui. Eu depois eu vendi. Tá bom, galera? Vou baixar um pouquinho aqui. Eu gostaria do vestido que eu fiz pra ele. Chega aqui, filho. E ó. Quando ele ficar com vontade de ir no banheiro, o que a gente vai fazer? Ele vai morrer. Porque o meu objetivo é fazer eles ter um cachorro e 2 filhas. Filha mesmo, galera. Já deu muito de ser uma filha. Ou um filho, qualquer um desses serve pra mim. Desde que não faça bagunça. Ela tem que ir pra toda vez. Cara, eu não quero pegar você, mas deixa eu me obrigado. Tá, isso que eu vou falar assim. Vem cá. Ela vai falar com ele. O que quer? Ah, meu Deus. Não fala assim. Não bater peito, bate peito aí. Acho que é porque eu fiz ele fazer muito bem. Bate gente com ele. Por favor.
Tá bonitinho, galera. Vocês acham de eu comprar um computador e pôr os dois? Mais caro pra gastar todo esse dinheiro? Comentem embaixo. E que vocês também podem comentar várias coisas que eu vou fazer com eles, porque e quem sabe um jeito de eu virar um negócio abre outro que eu vou pesquisar. Namorado, eu vou morar com ele, por exemplo, eu vou dar uma cara. Sempre conta assim, se não achar. Comentem embaixo. Depois, ó, a missão amor está por cumprir. Porque eu acho que vai precisar de um fogão. No vídeo que eu vi, precisava de um fogão. Meu Deus, ele vai limpar. Como você sentiu com ele? Não limpar, lembra? Vamos fazer uma travessura com ele? Com ele, por exemplo, ó. Desse, ó. Bandido. Sabe como que eu consigo assim? Ela tá brava. Eu quero. Tá. Vou levar ele pra praça. Tá, isso aqui não é praça, gente. Vamos viajar de cidade. Calma aí que meu irmão tá... Ai, propaganda inútil. Joga uma boia pra minha irmã, tá? Ele não é novo. Aqui meu irmão tem ele mais velho. Bem preguiçoso. Também gosto do meu produzinho. Calma, galera. Rapidão. E aí, galera. Como ela não vai poder fazer uma pessoa mais linda? E eu acho que ela vai ficar com fome. E, gente, tem um banheiro aqui, que eu não me engano. Esse aqui. Vamos lá. Viste? Eu quero ver. Deixa eu ver assim. Tem um mapa. A gente não precisa se perder mais. Ai, não chamou o outro. Tava fazendo uma fechada. Tu não vai fazer palestra nenhuma. Não tô vendo aqui. Não tem como ser a cadeira brincar quadro. Não tem como você fazer nada com essa água. Sério? Não vou te pôr pra pescar não. Eu não quero que você brinque, porque tu tá muito chato com ela. Ai, que dinheiro. Tá vendo? Eu passei. Meus patos. Eu tô no escritório falando muito rápido pra parecer... Esse negócio está me irritando. Sabe, você sabe como é. Propaganda é propaganda. Cadê, ó?
torneira. Não tenho. Onde que eu vou fazer agora? O que eu faço? Nada. Será que ela consegue pelo menos observar uma árvore? Nem regar, nem observar, não fazer nada. Não consegue. Ó, nada. Ai, que linda. Vem cá. Tira uma calcinha. Se ela se visível, vem logo. Má. Ela não quer subir. Porque ela tá no quarto. Ela se divertir. Galera, no próximo episódio, eu juro pra vocês que eu vou... Eu tô no escritório falando muito rápido. Vamos terminar aqui mesmo, tá? Ele falou... Ai, Nazário. Coisa que era isso daí, tá, galera? No próximo episódio, eu juro pra vocês... Juro que eu vou tentar comprar o computador que eu lembrar. Então me lembre. Tá? Tchau, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixe o seu like, se inscreve no canal. Comenta aí, quem ficou até o fim desse vídeo? Eu sei que você deve estar achando tag. Eu não fico assim, galera. Não tá tag. Eu não sei porque não aparece jogador perto do braço. Vamos ver aqui, ó. Vamos terminar com o Paulo alimentando os patos. O nome dele é Paulo. Adivinha o nome dela? Nicole. Eu ponho qualquer nome não. Tá, ele disse que ela é uma espírita desse pato. Fala aí, patinho. Eu gostaria do vídeo. E olha meu rabinho rebolando. Olha meu rabinho rebolando. Ficam bastante olhando com uma funda pra vocês verem. Tchau, galera. Olha o dedinho só ali. Ô, Paulo. Tchau, galera. Essa galerinha. Calma aí, vou fazer uma despedida em conjunto. O Paulo tá tão bonito ali. Vou até tirar ela daqui, ó. Vem cá, vou fazer uma despedida. Igualzinho. Tchau, galera. Espero que não receba um vídeo. O que tu tá pensando? Vai pensar nada. Eles amaram. Ela tá me zoando aqui, tá, galera? Tchau. Tá, tchau, vai. Tchau, galera. Tchau. Você vai fazer em banda, que eu não sei o que é isso. Você sabe o que é isso? Muito mais por mim. Galerinha, beijão. Uhul! Tchau.